Fala, galerinha da toda, de turma 600 e 601. Chegou ela, né? A nossa apostila 3. Gente, logo no início da nossa apostila 3, nós já estudamos, tá? Tudo que a gente fala, tudo que está no início da apostila, nós já estudamos, fizemos exercício, tá? Construímos, então a gente fala de ângulos, a gente construiu ângulos, aprendemos as classificações do ângulo agudo, ângulo obtuso, ângulo reto, ângulo raso, né? Então a definição de ângulo a gente aprendeu também. Então tudo isso a gente aprendeu nas aulas anteriores, antes da apostila. Então é só vocês dar uma lida, né? E a gente vai partir para os exercícios para a gente não perder tempo, porque vocês têm um curto prazo para a entrega dessas apostilas, tá bom? Então vamos para os exercícios, que a gente vai voltar no exercício, a gente vai falando o que a gente já sabe. Gente, vamos lá. Lá na página 90, apostila número 3, Geometria, turma 600 e 601. Então o que que fala a questão? Observe os ângulos a seguir e responda às questões. Gente, tem dois ângulos aqui. O ângulo ABC e o ângulo DEF. Professor, posso ler ao contrário? Problema nenhum. Eu posso ler CBA e eu posso ler EFED. Tranquilo, tá bom? Lembrando que o ângulo tem nossa origem, né? Que é o chamado também de vértice. E os lados, né? Aqui o lado é origem B e passa pelo C, e origem B e passa pelo A, os lados BA e BC. E daqui nós temos a origem E, e os lados ED e o lado EF. Então vamos lá, vamos ver o que ele quer. Ele quer os lados desses ângulos. Então vamos começar sempre da origem, tá, gente? Então a origem nesse primeiro ângulo é o lado BC. Agora, gente, uma coisa importante que eu quero que vocês coloquem aqui em cima é uma linhazinha, tá? Assim, mas eu não tenho essa ferramenta para colocar aqui onde está apontada aqui a setinha, a mãozinha, vocês vão colocar uma setinha. Então, ela tem início, mas não tem fim, tá? Tá vendo essa seta aqui, essa linha aqui? Vocês vão colocar aqui em cima pequeno, tá bom? Então, eu não tenho essa ferramenta no PDF aqui para fazer essa seta. Então, vocês vão colocar essa setinha aqui, ó. Vai ficar ao lado BC. Ou seja, inicia no B e só passa no C. Agora, vamos para o segundo lado, falando ainda desse ângulo aqui, tá? E o lado BA, né? O lado BA. O lado BA. Então tem BC e o lado BA. Vou colocar de novo aqui uma linhazinha aqui. E vocês vão colocar uma seta também aqui do lado direito, aqui onde está apontado aqui. Não esqueçam, gente, tá? Nós não representamos. É uma semi-reta somente com uma linha, tá? Isso aqui é um segmento de reta. Agora, uma semi-reta, ela tem início, mas não tem fim, tá bom? Então, vamos para esse daqui agora. O lado ED e o lado EF, tá bom? O lado ED e o lado EF. E vamos colocar nossas linhas ali em cima, né? Aqui essa linha para cá. Também colocamos setinha no final. E a nossa linha para cá. Também colocando uma setinha no final. Pronto, gente. Na primeira representação, nós temos o lado. Vai com isso para cá. Na primeira que nós temos o lado BC, né? E o lado BA. Nós temos no outro ângulo, nós temos o lado ED e o lado EF. Tranquilo para fazer os lados do ângulo, tá bom?
Lembrando que eu comecei sempre da origem, ó. A origem é B e a origem é E, tá bom? E passando por C e passando por A, passando por D e passando por F. Quais são os vértices do ângulo? Gente, o vértice é a origem, tá? O vértice do primeiro ângulo é o vértice B. E o vértice do segundo ângulo é o vértice E. Fechou, né? Acabou. Questão 1 está pronta. Vamos para a questão 2. Ele quer que classifique os ângulos abaixo como agudo, reto, obtuso, raso ou meia volta. Gente, esse ângulo aqui de 137 graus, quando é maior que 90, a gente chama ele de obtuso, tá? Opa, escrevi muito grande aqui. Show? Aqui, gente, quando o ângulo é de 180 graus, a gente chama ele de raso ou meia volta, tanto faz. Se o aluno quiser escrever raso, problema nenhum. Se quiser escrever meia volta, também problema nenhum. Tá, gente? Isso aqui é para esse. Vamos para esse 62 graus aqui. É um ângulo menor que 90 graus, nós classificamos ele como agudo, tá? Apostila 3, tá, gente? E aqui é o nosso ângulo reto, né? Fechou. Fizemos a questão 2. Gente, essa parte de observar os ângulos, fácil, né? Então, decorem isso, tá? Ângulo obtuso, maior que 90 graus. Ângulo agudo, menor que 90 graus. Ângulo reto, igual a 90 graus. E o ângulo raso, igual a 180, ou ele também pode ser chamado de meia volta. Vamos para outras questões aqui embaixo. Indique as medidas dos ângulos abaixo. O ângulo reto é aquele cuja medida é igual, exatamente igual a 90 graus, né? O ângulo obtuso é aquele maior que 90 graus. Vocês podem escrever maior que 90 graus. Ou colocar o símbolo, tá? Tem aquele símbolo maior e menor. E o ângulo agudo é aquele ângulo menor que 90 graus. Tá? E o ângulo raso é aquele igual a 180, né? São questões tranquilas, gente, tá? Vamos ver o que ele quer na questão número 4. Muitas situações do cotidiano exigem que se conheça a medida de um ângulo. Em outras, é necessário comparar ângulos e existem também aquelas nas quais a classificação dos ângulos se faz necessária. A postura correta em diversos esportes é de suma importância para o um maior desempenho do atleta. Observe as figuras a seguir. Elas possuem em comum a classificação dos ângulos assinalado. Esses ângulos são, gente, aqui, ó, tá vendo a abertura da perna dele aqui? É totalmente maior que 90 graus. E aqui, gente, o que que ele pegou aqui? Onde a menina está segurando o bastão, né? É um bastão isso? É, vamos dizer que é um bastão. Onde ela está segurando o bastão. A abertura do braço e a ponta do bastão também é maior que 90 graus. Então, se é maior que 90 graus, a gente vai classificar ele como obtuso. Esses dois ângulos são obtusos, tá? Vamos para a questão 5, uma questão tranquilinha, tranquilinha. Observe a figura abaixo e responda que instrumento é esse, para que serve? Gente, na cara, né, que a gente já falou, que é o nosso nossa ferramenta que serve para medir ângulo, e o nome é o nome classificado como, nomeado como transferidor, né? Que instrumento é esse? O instrumento, quer dizer, né? O instrumento é o transferidor. Serve
para medir ângulos. Tá? Tranquilinho, tranquilinho, né? Gente, vamos para a questão 6. A questão 6 aí te dá uns relógios, né? E fazem pergunta com os relógios ao lado. Gente, não dá para observar, mas aqui é relógio A, aqui é relógio B, aqui é relógio. Bem, gente, não dá para ver direitinho, não. Mas já chega. Ah, tá, olha só. Aqui é relógio A, aqui é relógio B, eu acho, né? Se, acho que tá apagado para mim, aqui acho que tá apagado da apostila de vocês também. Se vocês, né, quando estiver assistindo aí, vocês me corrijam, né? Mas eu vou classificar esse aqui como relógio A, esse como relógio B, esse como relógio C, esse como relógio D, tá bom? Em qual dos relógios o ponteiro forma um ângulo reto? Olha aqui, ó. Esse relógio C e esse relógio D. Tá vendo? Um ângulo reto aqui, ó. Ah, e aqui fica um desenhozinho aqui no meio, né? São ângulos retos. Então, relógio C. C e D. Vou botar o C maiúsculo aqui. E vou botar o D maiúsculo. Tá? Em qual os relógios o ponteiro forma um ângulo agudo, ou seja, menor que 90 graus? Então, olha aqui, ó, olha o ângulozinho desse relógio A aqui, não é menor que 90 graus? Então, relógio A. Vou botar aqui os relógios, tá? E vou botar aqui o relógio minúsculo. Os relógios e relógio tem acento, né, gente? Aqui, ângulo agudo é o relógio A, né? O relógio A. Em qual relógio os ponteiros formam um ângulo obtuso, ou seja, maior que 90 graus. Olha aqui, ó, esse ângulo aqui, ó, desse ponteiro desse relógio, se eu não me engano, aqui é B, né? Relógio B. Deixa aparecer aqui o relógio B. Gente, então fizemos o exercício até o 6, né? Respondemos até o exercício 6. E na próxima aula a gente vai dar continuidade. Vamos ver o que é que fala o exercício 7. Fala de... Gente, essa parte do exercício é muito legal mesmo, que vai servir como pesquisa para vocês. Que fala de plantas baixas e vistas aéreas. Vamos ler um pouquinho nessa parte dessa aula e vamos ver um pouquinho das plantas. Planta baixa é o nome que se dá ao desenho de uma construção feito em geral a partir do corte horizontal à altura de 1,5 metro a partir da base. É um diagrama do relacionamento entre salas, espaços, aspectos físicos e o nível de uma estrutura. Nela deve estar detalhada em escalas, medidas das paredes, comprimentos, espessuras, portas, janelas, né? O nome de cada ambiente e seu respectivo nível. Dimensões são, em geral, os espaços entre as paredes de uma sala ou cômodo, inclui ainda detalhes de componentes como pias, aquecedores de água, etc. Além de notas específicas ficam o acabamento, método de construção e símbolos de itens elétricos. Gente, aqui tem uma coisa para vocês pesquisarem. Planta baixa, um desenho em 2 dimensões, uma conjunção de visto de cima. Neste desenho são detalhados a posição e o tamanho dos cômodos, das portas, das janelas
existe além de similar instalações elétrica e hidráulica. A partir da planta baixa, é possível complementar a construção já existente, seja a instalação de uma prateleira com a segurança necessária para não perfurar nenhum cano hidráulico. O cabo elétrico, ou a instalação de linhas de telefone, ou os cabos de televisão, ou em cálculos estruturais, já está tudo cortado aqui, ou fundação de uma obra. Gente, isso aqui é uma planta baixa, né? Vista aérea, vamos supor, como eu já falei numa aula, sem um telhado, né? Então, você vai observar que você vai observar a cozinha, né? Os quartos, a sala, esse outro quarto aqui, né? Com certeza aqui tem um banheiro, né? Tem um banheiro. Então, é uma vista aérea de uma casa, sem um telhado. Aí vocês vão observar as portas, né? Com certeza as janelas. Então, o que que é a partir daí que ele quer que você observe? Que você observe é nas próximas aulas, a gente com certeza a gente vai calcular a área da sala, do quarto, vocês aprenderem a montar, né, a calcular a área de composição de figuras. O que é composição de figuras, professor? Gente, professor, alunos, né? Composição de figuras é como tem quando tem várias figuras juntas, né? Por exemplo, aqui nós temos retângulos, né? Esse quarto aqui, esse quarto também é um retângulo. Esse outro quarto aqui poderia ser até um quadrado. Então, são composições de figuras. E nós, como já aprendemos a área de figuras planas, a gente pode, né, calcular a área de uma planta baixa, tá bom? Então aqui está desenhado uma planta baixa e seus cômodos. Aqui tem um sitezinho para vocês quiserem copiar e colar, né? Aqui tem um exercício para vocês, ó. Aqui, gente, fica a critério de vocês. Isso aqui não é exercício para eu fazer, é para vocês desenharem. Vocês vão pensar na casa de vocês, né? E vão desenhar e vão fazer quantos quartos tem, se tem um corredor. Capricho no desenho, né? Vocês vão perceber quando desenha assim como vocês vão fazer o de vocês. Os corredorzinhos, a parte da janela, se vocês quiserem colocar medidas, né? Vocês podem medir o tamanho da sala, pega o metro e meçam. Comprimento e largura, e fica a critério de vocês no capricho do desenho. Essa questão 1, tá bom? Ó, construa uma planta abaixo de sua casa, indicando janelas, portas e a distância interna entre as paredes. Fica a critério de vocês. Aqui é o seguinte: observe a planta abaixo, indique as portas, janelas, a largura e o comprimento total da construção. Gente, infelizmente, a figura está muito apagada, né? Está muito apagada mesmo. E eu já sou meio cegueta, né? Tá difícil. Agora eu não sei se na apostila de vocês está assim. Mas o que que eu vou fazer? Esse site aqui foi de onde tirou essa figura. E com certeza lá ela deve estar bem mais clara. Então o que que ele quer? Observe a planta baixa, identifique as portas, janelas, né? A largura e o comprimento total da construção. Então ele quer a largura, né? Largura e o comprimento, né? Largura e comprimento, né? Total da construção. Ou seja, você também pode criar, ele quer também o perímetro, não é isso? Você pode calcular o perímetro. Gente, enriquecendo esse exercício dele aqui, você pode calcular tudo. Você pode calcular a área da cozinha, sabendo as medidas. Eu vou buscar essa figura na próxima aula na internet e vou trazer para vocês, tá? Vocês vão, calcular direitinho o comprimento e a largura da planta.
A gente vai fazer mais exercícios sobre isso aqui. Vamos calcular a área desse quarto, dessa suíte. Aqui está banho, deve ser banheiro, né? Da cozinha, da sala. E a gente vai fazer mais exercícios usando essa planta aqui, tá? Ele quer que identifique janelas, né? Portas, né? Então, a gente vai fazer mais exercícios sobre essas figuras, essa planta baixa, tá bom? Gente, a gente vai parar por aqui, que a gente vai entrar na próxima aula, perímetro de um quadrado como grandeza proporcional à medida do lado. Então, olha só, próxima aula eu vou trazer para vocês, né? A gente vai falar sobre perímetro, que é bem tranquilo essa aula, e eu vou buscar na internet essa figura melhor, porque para mim aqui, não sei para vocês, mas está muito apagada, tá bom? Um abraço. Fica a nossa aulinha de hoje, que nossa aula é curta, né? Mas já fica já esse exercício até o 6 pronto para vocês, tá bom? Um abraço. E tô, tio Devito, tá morrendo de saudade.